A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada, solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão, votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei número 3.263 de 2021, em segundo turno, institui o índice Produto Interno Verde de Minas Gerais e dá outras providências. O autor, deputado Agostinho Patrus. Esse projeto será retirado por falta de pressupostos regimentais. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária a ser realizada às 17 horas do dia de hoje para apreciar os pareceres dos PLs número 3.300 de 2021 e número 3.263 de 21. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Coisa rápida. Isso aqui? 5 horas. 5 horas.